partida. Por favor, libere as portas do trem. Assim, a sua viagem e a de todos fica mais rápida. Obrigada. Commuter, please do not lock the train doors. This will make the trip faster for you and all others aboard. Thank you. Estação. Next station. Paulista. Transferência para linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Estação. Next station. Oscar Freire. Passageiro, por favor, libere as portas do trem. Assim, a sua viagem e a de todos fica mais rápida. Obrigada. Commuter, please do not lock the train doors. This will make the trip faster for you and all others aboard. Thank you.